Outra vez Messi, pode tirar a baliza e fazer o primeiro gol desta partida. Aos 4 minutos e meio, Lionel Messi a abrir a contagem, com um remate em zona frontal, e aí está Pedro Henriques, o primeiro golo a pertencer a Lionel Messi nesta partida. Já o tínhamos visto jogar lesionado e ainda assim resultava. Também jogar também sem aquecer também resulta. Portanto, não precisa aquecer muito para rematar com grande qualidade. Muito espaço para executar, é normal neste tipo de partidas. Muitos jogadores da equipa do Messi a apoiar o ataque, portanto ninguém naquela zona. Ele dali, não só porque remata forte, mas porque coloca normalmente muito bem a bola. E aí está o primeiro golo desta partida, com Messi a não perdoar. A bola ainda é desviada, parece-me que por...